Dominação. Peguem os objetivos. Pegando A. A obtido. O inimigo tem C. A gente se distanciou. Neutralizado. Assegurando Charlie. Localizações asseguradas. Manter posto atual. Perdendo B. O inimigo pegou Bravo. Semtex saindo. Perdendo A. Virou fumaça. Pegando B. O inimigo pegou Alfa. Bravo assegurado. Perdendo Charlie. Avião espião disponível. Perdendo Bravo. Pegando Alfa. Inimiga neutralizada. Todas as localizações controladas. Protejam elas. Pegando Charlie. À vista, mantenham o ritmo. Todas as localizações asseguradas. Defender posições. Perdendo C. Meio tempo.
Trocando de lado. Capturem os objetivos. Avião espião hostil estabelecido acima. Assegurando Charlie. Assegurando B. C obtido. A gente está pegando o controle. Chegou A. O objetivo foi assegurado. Perdendo Charlie. Perdendo Bravo. A gente perdeu B. Torreta sentinela inimiga detectada na sua AO. Avião espião hostil estabelecido acima. Assegurando Bravo. Tá. Marca solicitando avião espião. Perdendo Charlie. Perdendo B. Avião espião em atividade. Tem o visual dele. A gente perdeu Bravo. Avião espião em atividade. Tempo de missão do avião espião 50% utilizado. Atenção, na palma caminho. Pacote de ajuda civil a caminho. Sentinela hostil ativa. Assegurando B. Atenção, na palma caminho. A gente está sendo dominado. Vamos partir para agressão. Chegando C. Assegurando Alfa. Perdendo C. Bem assegurado. Alvo aliado, alvo aliado. O inimigo pegou o carro. Pacote de ajuda disponível para mobilização. Perdendo Bravo. Pegou Alfa. A gente perdeu Bravo. Pegando P. Perdendo B.
pegou bravo. Avião espião inimigo chegando. Hub confirmando metade da missão. Torreta sentinela pronta pra disparar. Pegando bravo. Atacando com canhão de mão. Quase nossa. Mantenham o foco e sigam o protocolo. Acumulando C. A gente perdeu B. Assegurando Bravo. C assegurado. Perdendo C. Todas as localizações controladas. Protejam elas. Você fez isso parecer fácil. Muito bem. Esse resultado nunca foi uma dúvida. Inibidor online. Park solicitando avião espião. Queimado.